Bom, gurizada, agora é hora de revestir a lateral, tá? Aparentemente está pronta. Coloquei os parafusos aqui para fixar o alto-falante de 5 e 1 quarto. E agora vamos tentar dar uma. Revestida. Essa cola spray, ela tu usa um pouco, ela fica meio entupida e é meio chato de usar, mas como a quantidade de cola que precisa aqui é bem pequena, tem que ser com a spray. Então agora esperar dar uma leve secada e voltar. Colocar a espuma na posição e depois seguir colando. Mais para baixo. É só para não sair de posição, na realidade.
Então agora continuar aqui com a lateral, né? Fazer a forração. Então cortar um pouquinho aqui. Tirar esse excesso de material. Aqui eu vou ter que fazer chegar, deixar um pouco curto. Então vamos lá. Fazer um pedacinho de cada vez. Passar a cola. Hoje não está uma temperatura muito alta, então a cola demora um pouquinho mais para secar. Eu vou fazer esse pedacinho aqui. Vou dar uma pausa enquanto isso aqui seca. Depois eu volto para colar. Tava fazendo outra coisa, esqueci, não sei se não secou demais a cola. Parece que não. Mais um pouquinho de cola.
Essas peças cheias desses feitios são chatíssimas de revestir, de forrar. Ainda mais que a gente não tem um material mais apropriado que tenha uma boa conformação com calor, uma boa elasticidade, né? Curvinho, ele é pouco elástico e ele tem uma elasticidade num todo material tem, né? Mas ele tem uma elasticidade num sentido maior que o outro. E como tem muitas formas diferentes, fica difícil de acertar qual é o lado depois que estiver pronto. Então agora a nossa velha forma da cola de contato. Passa um pouco de cola, espera dar uma secada. Depois a gente volta para colar. Bom, gurizada, algumas horas, muitas horas depois, e muitos dos prendedores de roupa que está tendo uma recolada. A gente está com esse pedaço superior aqui bem adiantado. Falta colar esse pedaço e esse pedacinho aqui. Então, thank you.
Estrangulizada a saga das laterais do escorte do Cabrio, tá? Estão chegando ao fim, né? Tá terminando a novela. Agora falta colocar as pressões. Os alto-falantes já estão no lugar. Os terminais, não estou com alto-falante velho aqui, mas os terminais aqui do alto-falante são bem mais estreitos do que os alto-falantes originais, então os terminais que tem no chicote não encaixam. Vou botar essas tomadinhas aqui. Então vou colocar essas tomadinhas macho e fêmea aqui no, nos alto-falantes para simplificar se precisar remover. Cadê? Estou usando aqui rebites de 3 mm que tem o diâmetro certinho para pressão. Né? Essas aqui são as pressões que prende a capa da capota. Né? E por 10 milímetros de comprimento, tá? 3 de diâmetro por 10 de comprimento, porque tem alguns pontos, né, que tem remendo em fibra, então engrossou um pouco mais e o rebite de 8 milímetros fica curto, mas o de 10 dá legal. Bom, aqui está soldada a tomada já. O positivo é o terminal mais estreito do alto-falante, negativo mais largo. A pressão aqui do lado, onde tem o fio que é para o dispositivo de segurança da capota. E aqui estou tirando a posição de um furo que tem, onde leva um parafuso de fixação, para transferir para o outro lado, porque o outro lado faltava esse pedaço e foi reconstruído. Então tem que marcar o furo para poder prender o parafuso. Agora eu vou tirar daqui, vou recortar, passar para um. Colar num pedacinho de cartolina, alguma coisa para ficar mais duro, mais firme, colocar lá em cima e fazer o furo.